A gente sempre fala aqui no Balanço Geral sobre a BR-116. Ah, mas como falamos dela, né? É, tanto os moradores quanto quem passa pelo trecho da rodovia no bairro Vila Isa, em Governador Valadares, reclamam da precariedade. Olha, gente, detalhe, hein? É, diretor, a vontade que eu fiquei de te pedir para começar de novo a rodar o vídeo de novo. Não, é, diretor, é porque esse comecinho da reportagem... Olha o tanto de buraco, rapaz. Como é que pode? Mas nós vamos ver a reportagem completa, né? Deixa eu continuar. Olha lá, olha lá. Olha. Olha, gente. Gente do céu. Foi ali que você afundou, né, Nike, seu carro, né? Nossa, Deus. Quebrou para-choque e tudo. Coitado do Nike. Com a chegada do período chuvoso, a população fica ainda mais apreensiva, né? A Alessandra Garcia e o Wellington Cunha foram até o local ouvir o povo, né? Ouvir o povo, ouvir o que o pessoal tá achando. Disso aí que você de casa que tá acompanhando, se você não sabe, eu vou avisar. Tá vendo BR-116? É uma rodovia federal. É bem naquele trecho ali que eles falaram que vai duplicar, né? Olha lá o busão. Ó, vamos ver a reportagem, balança. Os trechos são tanto à direita quanto à esquerda da via que fica no bairro Vila Isa, em Governador Valadares. São quilômetros de buracos de vários tamanhos e profundidades, alguns tão grandes quanto a insatisfação que geram e o perigo que proporcionam. Haja criatividade e coragem dos condutores para escolher entre enfrentar, desviar ou recuar. A gente passa aqui diariamente. E buraco tanto do lado de cá quanto do outro lado da pista, muitos buracos. Como a gente também trabalha com urgência e emergência, tem muita dificuldade para um socorro, para uma urgência, né? Então dificulta muito. Na pista central nós temos quebra-mola e muitos veículos. Então quando a gente passa do lado de cá para viabilizar para o outro lado da UPA, tem muitas dificuldades. Com certeza danifica muitos veículos, é muito custo, né, para o proprietário do veículo. E também para quem trabalha também na área urbana também, tem muita dificuldade, né? Manutenção de veículo é caro, dificuldade para locomoção, essas coisas. Amigo, teve que levantar as pernas ali para não tomar um banho, como é que... Rapaz, achei que o buraco era menor, hein? Tá complicado. Você passa sempre aqui, é sempre desse jeito? Então, eu não costumo muito pegar esse lado daqui justamente por isso, né? Costumo passar por ali, só que hoje eu tô um pouco atrasado e optei por passar por aqui. E o resultado foi bom, a escolha? Você viu aí, né, tá osso. As chuvas agravam ainda mais o problema. O senhor na bicicleta saiu ainda na vantagem porque não foi pro chão, mas foi quase. Tomou apenas um banho de lama, como se isso fosse pouca coisa. Eu vi que o senhor tomou um banho ali de lama, hein? De água suja ainda, né? Porque buraco daquele ali a gente não tá vendo o que é. Quando ele descobre, já tá dentro da água. Aí tem que tomar o banho sem querer, né? O ciclista não tem onde passar, né? Ué, mas sempre assim, né? Porque toda vez que chove acontece isso aqui no pedaço. O pedaço é vítima dessa data, por exemplo, né? Então toda vez que chove acontece isso. Nós já estamos aqui há mais ou menos uns 15 anos na região e toda vez que chove é esse problema. E a gente não fica nem sabendo quem é responsável pela via lateral aqui da rodovia. Se é um problema da concessionária, se é um problema do município. A questão é que ninguém nem aparece para ver o problema. Todos os órgãos que você imaginar já foi acionado. Nem a polícia mais passa aqui para poder isolar a área. Nós tivemos que tomar a iniciativa de colocar ali aquele bloqueio para pelo menos alertar os motoristas e motociclistas do problema, porque o buraco ali, um dos buracos, já está com quase mais de 20 centímetros de profundidade. Se um motoqueiro cair ali, é um risco grande de uma fatalidade. As ruas são alças de acesso à rodovia Rio Bahia e aos bairros da região da Ibituruna, uma localidade que é polo comercial e hospitalar. São tão movimentadas quanto a própria BR, que é privatizada. Uma situação que está causando transtorno. Quando chove, fica pior, porque a via fica alagada, então os motoristas eles não têm visão dos buracos. Então é um festival de problema um atrás do outro. E isso daí está sendo todos os dias aí, de maneira contínua. Neste ponto específico onde eu estou, a gente tem dois extremos. Consegue te mostrar isso claramente? Deste lado aqui,
a BR, que está com a pista em perfeitas condições, sem buraco, pessoal transitando normalmente. Do lado, a alça de acesso a essa BR, não só a BR, mas também aos bairros aqui adjacentes da região da Ibituruna, estão aqui, ó, nessas condições. E aqui, a chuva, ela piora ainda mais o problema. Olha só, os motoristas têm dificuldade de passar. Ó, a gente pode ver aí, ó, que o motorista, ele tenta desviar para conseguir, ó. Tem que passar em baixíssima velocidade para tentar diminuir um pouco do problema que provoca. Inclusive ali, ó, um carro deixou parte dele aqui quando tentou passar. Ali é parte do para-choque de um veículo. E para piorar a situação, essa água aqui não é só de chuva. É água também de esgoto. O esgoto ali está entupido, sai, nunca veio desentupir. E os carros agora, a gente fica perdendo cliente porque o carro cai ali, o cara nem chama a gente para consertar, quebra e leva para outra oficina. É, tem mais de 30 dias que aquele esgoto está vazando ali, já foi ligado para o SAI, nunca vieram resolver isso aí. Além de perder cliente, eu tenho que conviver? Um cheiro, um mau cheiro, ruim demais aqui. Quando só esquenta, então ninguém aguenta. E a pergunta que os usuários da via já estão ficando cansados de fazer é... De quem é a responsabilidade? Se é do município, se é do estado ou é federal? Porque já vê que sessão de deputado, já vê vereadores, já vê pessoas competentes da prefeitura, do SAI, da empreiteira que toma conta da BR e nada resolve. E com isso nós trabalhamos aqui, o menino do radiador, a minha drogaria aqui do lado, todo mundo dá prejuízo, porque os carros chegam no ponto de agarrar um carro, onde tem que tirar com a mão aqui. Aí, isso é uma BR federal, BR-116, mas aqui depende do saneamento do prefeito municipal, porque vazou uma rede de esgoto, um mau cheiro terrível, faz mal para as pessoas. Então nós estamos aqui à mercê de quem? Quem é responsável por esse trecho da BR-116? Essa é a minha pergunta. É o Jessé Ferreira o nome dele, não é, equipe? Jessé Ferreira, sua pergunta é boa, Jessé. Segura aí pra mim, ô produção, que eu vou precisar da pergunta do Jessé de novo aí. Tira aí, ô Panterinha, o GC. Isso, só pra ajudar o Nike aqui, porque depois que a gente mostra a reportagem, tá vendo aqui? São três assentos, ó. Três assentos. A gente mostra a reportagem. E lembrar aqui que a TV Leste faz a reportagem lá e a TV Leste não faz questão de chamar para si a resolução do problema, não, tá? A gente tá aqui para atender e ser a voz da comunidade. É o jornalismo cidadão, né? Agora, quem vai fazer, se não vai fazer, isso aí não diz respeito a nós, né? É porque tem uns velhacos que pega a reportagem do Balanço Geral aqui, vai lá depois. Tem um gaiato aqui que nós somos de olho nele. Eu vou até dar uma canetada nele, que ele é aqui do mesmo time aqui, ó. É, e vai lá depois, faz um vídeo lá onde a gente tá mostrando. Aí depois alguém vai lá e resolve o problema e vai lá e mostra. É, provavelmente deve ser para candidato a alguma coisa. Para ter essa condutinha aí, a gente já sabe como é que funciona. Como é que é cheio de gaiato estelionatário em Valadares, né, pastor? Impressionante. Como é que o sujeito se presta a isso? Mas vamos lá, o que interessa. Interessa dizer o seguinte, mostrou a reportagem, né? Olha a dúvida do moço. Volta a dúvida dele aí para mim aí, diretor. Põe ele aqui, ó. O Jessé. Porque já vê que sessão de deputado, já vê vereadores, já vê pessoas competentes da prefeitura, do SAI, da empreiteira que toma conta da BR e nada resolve. E com isso nós trabalhamos aqui, o menino do radiador, a minha drogaria aqui do lado, todo mundo dá prejuízo, porque os carros chegam no ponto de agarrar um carro, onde tem que tirar com a mão aqui. Aí, isso é uma BR federal, BR-116, mas aqui depende do saneamento do prefeito municipal, porque vazou uma rede de esgoto, um mau cheiro terrível, faz mal para as pessoas. Então nós estamos aqui à mercê de quem? Quem é responsável por esse trecho da BR-116? E a pergunta dele é a pergunta nossa, né? Que nós somos usuários da via. Aí nós temos a primeira nota, primeira cadeira aqui, ó. É a primeira nota de quem aí, equipe? É do DENIT, né? Aí o DENIT... Aí alguém do DENIT. DENIT é um órgão. Em nota encaminhada à produção da TV Leste, aqui eu sou o DENIT agora. O DENIT, Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, informou que por se tratar de um trecho concedido sob a administração da Eco Rio Minas, os questionamentos devem ser direcionados
a concessionária ou a ANTT, a Agência Nacional de Transporte Terrestre, responsável por fiscalizar a concessão. Em trechos pedagiados, o DENIT não tem jurisdição. Muito bom, muito bom. Então não é o DENIT. Aí a produção pegou a nota, ó, obrigado. Robô. Ah, é, com Rio Minas, que é a outra cadeira. Outra instituição procurada pela TV Leste foi a Eco Rio Minas, que informou que o trecho em questão não é de responsabilidade da concessionária. Ué? O DENIT acabou de falar aqui que é. Porém, por questões de segurança viária, a empresa vai enviar uma equipe no local nos próximos dias para recuperação do pavimento. Opa! Não é de responsabilidade dela, viu, DENIT? Você tá mal informado, hein, DENIT? Tá falando que é a Eco Rio Minas, a Eco Rio Minas tá falando que não é, não. Então você lê direito aí, DENIT. Aí vem a outra cadeira, que aí tá dentro do município de Valadares, né? A área jurisdicional de Valadares. Por fim, a Prefeitura de Valadares foi procurada e explicou que a Secretaria Municipal de Obras e Serviços Urbanos informa que as vias que ficam às margens da BR-116, no Vila Isa, não são de responsabilidade da administração municipal. No entanto, diante das péssimas condições da pavimentação e trafegabilidade das marginais à rodovia federal, a pasta sinalizou o local e vai acionar o DENIT. O DENIT aqui, ó. Primeira cadeira para tomar as providências. Então, DENIT, você vai ser acionado pelo município de Valadares. Aí, eu tô fazendo isso aqui para você entender como é que funciona para nós aqui, ó. Você tá achando que é fácil? Você tá achando que é brinquedo? A gente coloca o material no ar lá, mas não tem costume, não tem resposta. A gente não sabe, nem a gente sabe quem é responsável. Olha lá. Não, mas chega imposto de tudo que é sorte ali. Chega talão do SAAI, talão da CEMIG, talão de internet, talão de IPTU, a rodovia que você tem que pagar pedágio, tudo aí. E outra coisa, viu, gente? Isso começa num buraco pequenininho assim, tá? Aí não toma providência, olha lá, olha. E vai arrebentando. Não é uma vergonha. É uma vergonha. É uma vergonha para os três órgãos, né? É. Mas importante, pelo menos, sinalizaram que vão fazer alguma coisa. Vão aguardar. Aí, equipe, a gente não tem aqui a prerrogativa de ficar marcando que dia que órgão XYZ vai fazer nenhuma intervenção, porque essa tarefa não é nossa, né? É, os três órgãos citados são órgãos executivos. Inclusive, uma é empresa privada, né? Os três órgãos são executivos. Então, eles vão lá e resolvem o problema. Nossa missão aqui é só mostrar e atender a solicitação da comunidade. Nós estamos aqui para isso. E aos estelionatários que vão lá depois fazer vídeo para fazer graça, caça outra coisa para vocês fazerem, gente. Tem tanta coisa para ser feita nessa cidade. É.